about your style. Estamos aqui agora no estacionamento da TV Clube. Vamos fazer uma reportagem falando sobre pessoas que andam de quadriciclo, tanto pessoas novas quanto pessoas de um pouco maior de idade, ok? Então tá aí o nosso amigo Ivanil começando a dar um show de quadriciclo. É isso aí, Bruno Senna! E vamos ver aí a turma do quadriciclo cobrindo a reportagem aqui também da TV Clube, ok? Vamos lá, segue aí! Chegou a hora, galera! Olá, muito boa tarde! Estamos começando o nosso Tais, onde, olha, tem muita coisa hoje no programa, mas pra começar bem, tô com a galera aqui. É, tem uns caras que já não são mais tão meninos assim, viu? Eles continuam buscando emoção e aventura, e o brinquedo deles agora é outro. Porque assim, o homem é o seguinte, ele vai crescendo e o brinquedo vai mudando, né? A gente compra carrinho, bicicleta e vai aumentando, né? Motocicleta e tal. E esses caras tem umas máquinas aí, a turma do quadriciclo. Mas tem uma galera mais idosa, né? Eles enfrentam lama, areia, muita poeira. Inclusive, alguns deles já estão se programando para sair daqui de Recife e enfrentar a Transamazônica no período de chuva, porque o importante é ter lama no coco. É verdade, José. Vou falar com quem é o responsável mesmo? É o Milton Senna. E as meninas vêm pra cá? Não, não, assim, vocês fiquem aqui dançando enquanto eu vou lá, daqui a pouco eu chamo vocês, viu? Vem lá fora, vem daí. Bom, a gente tá aqui do lado de fora, no estacionamento da TV Clube, e é o seguinte, ó, pode vir pra cá, vem pra cá. É o seguinte, a gente resolveu trazer essa galera aqui porque durante a semana a gente comemora o Dia Nacional do Idoso. E aí a gente queria mostrar que a galera aqui, né, tem uma certa idade já, mas tá bem nativa. Cadê o Bruno? Bruno. Bruno Senna tá aqui com a gente, ele que comanda essa galera aqui da turma do quadriciclo. Quanto tempo tem a turma já, Bruno? Bom, na verdade, a turma do quadriciclo, a gente tá aqui há um ano já com essa turma. Porém, a gente já vem acompanhando, né, essa turma do quadriciclo há muito tempo. Tem aí o pessoal com 65 anos, com 50 anos, com 55, que pega 44 anos aqui, nosso amigo Ivanildo, que tá acompanhando aí a turma do quadriciclo já a partir de agora, né? A gente tá sempre fazendo eventos aí no interior do Pernambuco, buscando muita lama, os piores caminhos a gente vai em busca dele, né? Importante é o pior caminho. O pior caminho, né? Asfalto não é conosco. É verdade, eu até a galera aqui meio afoito, eu falei do dia do idoso, mas tem uma galera mais idosa aqui. Quem é que gosta de fazer uma manobra aqui? Como é que é? Você que faz a manobra? Faz uma manobra ali pra gente ver, porque é o seguinte, eu vou trazer aqui as nossas assistentes de palco pra dar uma voltinha com ele. Atenção, meninas! Vanessa e Mical, prestem atenção que vocês vão pegar uma carona com o rapaz aqui, ó. Abre aqui que ele vai fazer umas manobras. Deixa eu abrir pra cá, pronto. Abre pra cá. Muito bem. Já. Vamos lá. Você vê o que esses loucos são capazes de fazer. Lembrando que a galera tem uma experiência enorme aqui, já tá há muito tempo, né? Pode ir. Como é que é? Lembrando, pessoal, que a manobra que a gente vai fazer aqui, a gente lembra o pessoal que tá começando a andar de quadriciclo agora, não arriscar esse tipo de manobra, tá certo? E principalmente quando estiver com as garupas, porque primeiro que tudo é segurança, lembrando que na sua casa alguém tá lhe esperando de volta, tá certo? Sempre com equipamento de segurança. Então vamos lá, equipamento de segurança. Lembrando que os meninos são bem experientes, e aí eles fazem basicamente isso aqui, ó. Ó. Nossa senhora, que é isso? Ah, garoto! Vai lá, continua aí, vai. Vai mais uma. Que beleza, hein? Hã? Lá vem ele!
Muito bom. Ah, foi o seguinte, eu vou trazer aqui Mical e Vanessa Cambrainha. Vem cá, meninas, por gentileza. Vem cá, por gentileza. Vou fazer aqui, tem um capacete aqui pra elas, que a gente vai botar o capacete. Mical, a Mical é a mais corajosa, né, fia? Falou em coisas radicais, muito bem. Mical e Vanessa botando aqui. Eu vou pedir só, viu, Vanessa, pra ele fazer uma manobra rápida. Como é que é? Passando mal aqui. Não, tô brincando, eles não vão fazer esse tipo de manobra. Quem vai com ela aqui? Fique tranquila que eles não vão fazer nenhuma afoitice. E você, vem pra cá. Cara, quem é o mais velho aí? Quem é o mais velho? Muito bem. Vem pra cá. É claro que a gente não vai fazer nenhuma loucura, né? Vamos lá então. Agora vai, só pra dar uma voltinha, vai. Só pra dar uma voltinha, muito bem. Rapaz. Muito bom, Mical é mais doida. Aê, muito bom. Pode soltar, viu, fia? Pode soltar, você tá grudado. Tá grudado aí, pô. Tá de olho fechado. Cara, você tem quantos anos mesmo? 54. 54? Quem é o mais velho da história? O mais velho da história tá aqui. Muito bem. Você tem quantos anos aqui? 63, Beto. 63, então assim, não importa a idade, o importante é entrar no clima e praticar o esporte que você achar mais interessante, né? Sem sombra de dúvida, até porque eu não me sinto mais velho. Eu sou o que tem mais tempo de vida. Velhos são aqueles jovens que não me acompanham. Ah, garoto! Muito bom. E você vai pra Transamazônica também? Com certeza, estarei lá com o grupo. Mas ó, quem quiser entrar em contato aqui com o pessoal, de repente você tem aí uma galera que pratica o quadriciclo, né? E quem quiser entrar em contato? Bruno? Bom, na verdade a gente tem um canal no YouTube, a Turma do Quadriciclo, aí youtube.com/turmadoquadriciclo, que faz eventos aí, divulga nosso tão maravilhoso esporte, com muita lama para todo mundo. Meu contato é 81991450085. Quem quiser entrar em contato para maiores informações da Turma do Quadriciclo, nossos eventos que nós fazemos aqui. Um agradecimento especial também à Radiante Corretora, que está com a gente, acompanhando a Turma do Quadriciclo desde o início, ok? Muito obrigado. Muito bem. Ó, vocês vão montar agora, vocês vão dar a volta aí, todo mundo. Neto, também quero mandar um beijo para minha esposa, que está em São Paulo, tá certo? Vivian Aparecida. E também lembrando que a gente tem um vídeo aí, vai passar depois aí também. Nosso amigo aqui, Mano, né, mais conhecido como o Moção das Trilhas, ele realizou um evento diferenciado. Ele casou agora há pouco com a esposa dele, e a esposa dele chegou montada no quadriciclo. Que maravilha, tá vendo? Olha, então a gente vai mostrar aí, mostra aí pra galera, vai. Em relação à Transamazônica, a Turma do Quadriciclo, em parceria com o Pernambuco Quadriclube e outros parceiros, estará realizando agora em março de 2017 um evento maravilhoso, uma expedição na Transamazônica, 2.100 quilômetros de muita lama e muita diversão, que será acompanhado pelo canal da Turma do Quadriciclo no YouTube. Tamo junto! Grande, garoto! Pode pegar todo mundo aí, pode ir. Lembrando que a gente só fez essa manobra aqui porque os caras são extremamente profissionais, já estão acostumados a fazer isso aqui e sempre com equipamento de segurança, que é muito importante. Valeu, galera. Vamos embora. Pega a galera lá. Indo embora todo mundo. Valeu. Aí a turma do quadriciclo marcando presença aqui. E a gente vai voltar agora lá pro nosso estúdio porque tem Orisamba. Vamos embora, Orisamba! E aí, meus amigos quadrilheiros, gravamos aqui agora na TV Clube uma reportagem maravilhosa sobre a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta idade aí da galera do quadriciclo, não é isso? Então tá aqui nossos amigos veteranos, cadê meu amigo Leandro aí também? Então, foi muito maravilhoso estar fazendo a primeira reportagem aqui na televisão junto com a turma do quadriciclo. Eu só tenho a agradecer a cada um de vocês aí que é inscrito no canal, que está acompanhando a turma do quadriciclo, a evolução da turma do quadriciclo chegando agora na TV, ok? Então, se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, nos seguir lá no Instagram.
de como é de costume. Se for fazer trilha, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi, ok? Então é isso, meus amigos. Até a próxima!